Aí, quem tiver fumando os asas aí, por favor, família. Por favor, dá uma passada ali na maior mudada do céu. Tá ligado? Aqui é o cheiro da hora, mas, mano, tem criança, entendeu? Aí não é da hora. Se não se torna, não tá hora. Vamos lá, quem começa? Caiu o kickback aqui, certo, tropa? Eita. Quem começa? Perguntando. Vicky começa perguntando, então ela responde depois, se inverte. Então levanta sua mão, levanta sua mão, levanta sua mão, levanta a mão, levanta a mão, tá? Levanta a mão! DJ AD! Solta o beat, cachorro! É boladão, essa vontade é o rap, é o funk, o que vocês querem ver? Sangue! É raridade, é o rap, é o funk, o que vocês querem ver? Sangue! Eu prefiro rap e o funk, e eu ainda sou garoto porque eu prefiro música do povo. E se for aquele que é na palma da mão? Aí é legal pra fazer o ritmo, sambão, no pé, na mão, em cima e embaixo. E a cara de oponente é pra baixo. E o que você acha do samba enredo? Eu acho da hora, não quer despertar medo. Pelo contrário, eu ouço no dia a dia. Eu remexo a cintura e isso me traz alegria. Mas você sabe tocar no repique? Ah, eu não sei, mas eu encaixo no beat. E no final das contas, eles sabem na retrite que eu faço de improviso no estúdio, chamam de hit. Você faz isso? Claro que eu faço, é compromisso. Eu faço isso, isso não é churrasco. Rap na identidade, porque ele é meu serviço. Ele é serviço, você é assalariada? Não, eu nunca soube nessas paradas. Porque eu nunca tive meu CLT. Eu fui pro patrão, ou seja, jump de RAP. Por isso você paga as contas? Tá rodando. Conte uma história, certo? Conte uma história. Aê, família, aonde os MCs estão? Na fenda do biquíni. Estava na fenda do biquíni pedindo um hambúrguer sem limpo. Aí ele falou assim: parceiro, sabe onde você estava? Existe água nesse mundo? Você terminou, né? Então você começa, né? Na verdade... É, o terceiro é por parte de qualquer jeito, como que dá? Mitolas? Aham. Ela terminou essa. Eu dei o Infopar, aí ela falou, eu começo perguntando. Aí ela terminou respondendo. Então, tipo, eu começo. Você começou respondendo. Isso. Ele começa agora? Então começa agora. Demorou? Deixa eu passar o enredo aqui pra vocês. Vocês vão contar a história juntos. Sabe onde vocês estavam? Na fenda do biquíni. Top! Pedindo um hambúrguer de siri lá no... Top! No restaurante do seu siri, do Siri Cascudo. O que aconteceu a partir daí? É com vocês. Aí, quem quer uma história boa, Bituque? Sai! Então levanta a mão! E a melhor dessa história, eu ou você vai contar? Vai matar ou vai morrer? Você pode me dizer, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E minha amiga comendo um siri burger, porque custa baixo e o bagulho é sem truque. Só que eu lembrei que pra comer um hambúrguer em brasa, você pode pagar conta, eu esqueci a minha
carteira em casa. Eu juro que isso não é migué, eu te alugo. Cê sabe que quando eu posso até pago tudo. Eu faço questão, só que eu sou meio burro. Esqueci ela em casa, vou contar a volta ao mundo. Eu ia até pagar, mas tem uma coisa que eu vou ter que te contar. Eu também esqueci de pagar nesse detalhe. Então eu vou falar, será que pode fazer um freestyle? Aí eu falei, a rima não é tonta. Eu vou dar um salve pro amigo Bob Esponja. Olha Bob na rima me ouça. Eu faço um freestyle, depois lavo a louça. Só que aí, minha amiguinha, se você rimar ruim, você vai ter que ir pra cozinha. Aí vai ser o bagulho no desacato pra pagar a conta da hambúrguer, nós dois lavando o prato. Isso eu não quero não, por favor me ajuda aí. É melhor melhorar a paga fazendo o seu bom fim. E no final da conta, Deus me ajuda. Só que o Patrick Estrela também tá andando com a bucha. Eu tive a solução, eu lembrei que eu sou de Guarulhos, o Caldeirão. Aí eu vou de bicho e pega mais visão. Fui no bonde de lixo e falei pro JP. Esse mano, ele veio a conhecer. Daí eu falei, você conhece os bastidores? Saiu do bonde de lixo e foi pro Jardim das Flores. Aí eu concordo que essa rima foi da hora. Que essa rima lá do bonde, ela já vende uma falta. Então nós concluímos que a ideia não é tonta. Que graças ao JP nós dois pagou a conta. Nacional. Aê, calma, amiga, não brinca, não muda de assunto, não pagaram a conta ainda. Não pagaram, o que a gente vai fazer? Eu acho que é o momento da gente correr, ou é o momento de afogar as mágoas, até porque aqui a gente faz fogueira até debaixo d'água. Então não tem problema, porque que tem dinheiro? Eu vou chegar pro mano, fala que é meu parceiro, porque o verso vai adiante, já que a gente não teve dinheiro, vamos fazer o nosso restaurante. Vamos que vamos agora com a letra do terceiro round. Terceiro round. Roda, roda. Roda, roda, roda. Caralho! Escolha a vertente, certo? Aí, antes da final, a gente vai ter a apresentação do Santana, porque era pra ele participar pra caralho. Mas a roleta tá ajudando. Vamos lá! Você quer um trap? De geladeira, ele quer um trap, de geladeira. Ele quer um trap. Yo! Bravo, bravo! Vem que me começa! Boa! Levanta a mão, levanta a mão! Levanta a mão, levanta a mão, vem que vem. Matar naquela, vai, deve ser de vibe, pô. Tá ligado? Vem que vem. DJ Iron não decepciona nunca. Nunca na vida, nunca. Eita, falei? Eu falei. Eu falei. Olha a conta dele, esse bicho. E só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? A gente tem duas opções, qual que você vai optar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Primeiro ou? Vem caralho! Sabe o dia que eu acordo, eu abro o olho, eu tenho meu plano. Igual o round passado, eu me sinto indo no oceano. Eu sei qual que é o meu enredo, eu não sou um peixinho pequeno. Eu abro o olho cedo, eu não guardo nada em segredo. Eu coloco tudo nessa mesa, eu faço toda a minha despesa. E se precisar pra ter o cartaz, eu vou decorar a sua cabeça. Com soco, com porrada, a rima não é intercalada. Eu sou linha de frente, sua esquiva de mim não vale nada. No fundo do poço realmente, né mano, olha como tem a improvisada. No fim das contas, agora é tipo uma bala preparando, cê tá uma rajada. Realmente com um beat parece relaxar minha amiga na improvisada. Porque ela quis colocar em prática, chegou no fim, nada. Ela é maluca, tava fazendo nada, porque você sabe que agora é estático. Essas batalhas tem que tomar essa porra que a galera já perdeu.
clássico. Essa é a diferença, eu te mato que eu tô sem limite. Essa rima aqui é atemporal, que você não te freestyle no estúdio vira hit. Vai virar hit, vai virar mole, mano, isso eu sei. Nada do que eu me aprofundei. Eu cheguei lá no fundo desse mar, fazendo metro mental, com um nível colossal. Eu fiz tanto nada que agora eu sou abissal. Uma rima que é feia, só que a gente dá contra o sistema. Eles são peixes, eu fez os dois papéis. Barulho pra esse águia. Aquele modelinho do Zona Leste. Aí, naquela máxima justiça, considerando os três rounds, vamos voltar pra um só, uma só, e certo? Com vontade. Com vontade. Barulho quem gostou das rimas de Vic V. Barulho para quem gostou das imagens de Nicolás! Pela plateia, Vic V, certo? Jurados em 15, mentira, 3, 2, 1, Vic V para a grande final!